Sociedade Consumo Pop, estamos de volta aqui no 4 Coisas para mais um vídeo. Não para o canal 4 Coisas a semana, tá demais. Tô querendo testar quantos vídeos vocês conseguem ver por semana sem enjoar nesse canal. Vamos lá, vamos em frente. Eu tô aqui porque rolou na segunda-feira, é o Netflix Recebe, onde atores das séries Netflix, de algumas séries como Sense8, 13 Reasons Why e Punho de Ferro, vieram pro Brasil e se encontraram com alguns influenciadores, pessoal de blog, pessoal de jornalistas e de canais de YouTube, por exemplo. Eu tava lá e eu não queria apenas encontrar os caras, encontrar, tirar uma selfie, bater um papinho e tal, não sei o quê, tomar uma cachaçinha, não. Vamos fazer uma coisa diferente. Vamos levar alguns presentes pra eles, vamos fazer uns desafios. Vamos fazer o desafio da Gringolândia. Vamos levar uma coisa pra eles pra animar o encontro. Primeiramente, fui encontrar o Finn Jones, de Punho de Ferro, uma série que eu fiz a crítica aqui no canal e que tenho problemas com essa série. Então, em vez de ser negativo, não, vou ser positivo, vou ser otimista, eu vou levar ideias. Ideias para que Defensores seja um sucesso. Então, eu levei lá pro Finn Jones um autêntico e genuíno cospobre do 4 Coisas. Olha aí como é que ficou. O melhor de tudo foi que depois ele autografou meu card game do Game of Thrones. Fica faltando agora apenas 7.873 atores para autografar as cartas de seus personagens. E depois ele falou um pouquinho sobre a série Defensores. Olha que ele não podia dar entrevista aquele dia, mas ele ficou tão lisonjeado com um cospobre tão maravilhoso que ele resolveu soltar uns segredinhos de Defensores pra gente. Dá uma olhada. Daredevil, Toxic Waste Involved. Jessica Jones, Toxic Waste Involved. Luke Cage, chemicals, maybe toxic waste involved. Yeah. Iron Fist, punch the dragon, magic dragon, the heart, in a lost city, so magic, so incredible. How do you think this is gonna work together as a team? Well, it's interesting because Danny Rand's, out of the four characters, Danny Rand is the only superhero that wanted his powers. He earned his powers. And so when he fits into the other group, he's the only one that wants to actually do something with his powers. The others are quite reluctant. So in The Defenders, Danny is the kind of youthful, naive voice that is trying to bring the group together to defeat the enemy. And the others are a bit like, that's kind of lame, you know? So Danny is the kind of the... you know, the optimistic driving force, I'd say. Do you think you're gonna have something like, you totally made this up? Oh, yeah, like, yeah. Magic there's... dragon, man. Yeah, it's not Game of Thrones. No, no, exactly. There's a lot of that, especially between Danny and Jessica Jones. Yeah. They're like the polar opposites, so... I'm sure. But it's wonderful to see how, like, at the beginning, they're very, you know, and then suddenly, you know, they become... Mm-hmm. They learn to appreciate each other more, which is really nice. Depois foi a vez da galera do 13 Reasons Why, galera que gosta muito da fitinha cassete. Tava lá o Brandon Flynn e o Christian Navarro. Porque quando eu era criança, pra economizar pilha do Walkman, a gente pegava a caneta e colocava na fita cassete e girava pra poder economizar bateria. E foi justamente o que eu propus pra ele. Quem rebobinava uma fita mais rápido usando apenas uma caneta Bic, aquela sonda alienígena. Olha lá. So, I want to know who's the faster and the wider. There's 100 splits, which you have to rewind for. How do you do it? I'm too young, huh? Bye.
Então foi isso, foi muito legal, foi muito bacana encontrar o pessoal. Valeu, Netflix, muito obrigado, desculpa aí ter exagerado um pouquinho o que eu podia fazer naquela noite. E quero fazer mais, cara, vem muito ator aí, vem muito artista pro Brasil, Comic Con e tal. Vem o Homem-Aranha aí, vem o Homem-Aranha, o Tom Holland vem aí. Quem sabe eu levo também um desafio pra ele, não sei ainda se eu vou conseguir falar com ele, mas seria muito legal fazer o desafio da Gringolândia com vários artistas diferentes. Fazer tipo fazer um desafio geral. E quero que vocês deem ideia então, o que, que eu posso aprontar com Tom Holland se eu conseguir falar com ele. Aproveita, já uso esse vídeo aqui pra fazer uma propaganda pra galera que vai reunir os convidados para encontro com ele. Então não esquece de dar o like nesse vídeo, compartilhar e deixar seu comentário aqui e tal. E a gente volta a qualquer momento nesse canal, porque tá demais, tá sem parar o Quatro Coisas. O Quatro Coisas está insano. A palavra é essa, insano. Melhor canal de cultura pop do Brasil. Só isso que eu quero falar pra vocês. Tá bom? Gente, agora eu vou lá editar. Vou lá trabalhar, que esse canal não para. Até mais. Tchau.